Olá, sejam todos bem-vindos ao nosso espaço de aprendizagem. O que nós vamos falar nesse momento é sobre números e também contar até 10. Então vamos apresentar os símbolos numéricos, né, os símbolos dos números: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E queremos associar o símbolo do número à quantidade de objetos na coleção. Vamos traduzir isso. O que nós estamos querendo? Estou falando aqui para o adulto, mãe, o pai, professor, professora, aquele que está ajudando a criança nesses primeiros passos. Então, estou apresentando aqui essa coleção, essa. Se essa coleção for desse tipo de objeto, for de laranja, essa coleção tem uma laranja. Bem, quem representa a quantidade de objetos nessa coleção é esse símbolo numérico, o 1. Essa coleção tem dois objetos, duas laranjas. Quem representa essa quantidade de objetos nessa coleção é esse símbolo numérico 2. Então, o que que nós queremos é que a criança aprenda a associar o símbolo a quantidade de objetos na coleção. Ou seja, dando continuidade ao processo, nessa coleção aqui agora nós temos 1, 2, 3 objetos. Qual é o símbolo que representa essa quantidade? É esse, o 3. Então queremos associar esse símbolo a essa quantidade de objetos ou a quantidade de objetos a esse símbolo. As duas coisas estão interligadas, né? Essa coleção aqui agora tem. Essa coleção agora tem quatro objetos. Um, dois, três, quatro. Qual é o símbolo que representa essa quantidade? Quatro. É esse. Então, estamos associando essa quantidade de objetos a esse símbolo e estamos associando também esse símbolo a essa quantidade de objetos. Uma coleção com cinco objetos. O símbolo que representa aqui está esse. Cinco. É isso que nós queremos passar para a criança. Associar essa quantidade a esse símbolo e associar esse símbolo a essa quantidade. Coleção com agora com seis objetos. Como é que a gente conta? Um, dois, uma coleção com dois, uma coleção com três, quatro, com cinco. E finalmente com seis. Poderia até pegar uma. Não sei se vocês concordam, né? Pegar uma vasilha, pegar aqui e colocar. E ir contando. Uma, duas. Quando terminasse a sexta, para mostrar esse símbolo, ó. Temos seis objetos nessa coleção. Uma coleção com sete objetos. Deu uma movimentada aqui na nossa tela. Vamos voltar, desculpem aí, tá? Agora temos aqui essa coleção com sete objetos. O símbolo que representa aqui está. Coleção com oito objetos. Contar, né, gente? Junto com a criança. O símbolo que representa é esse. A coleção com 9. Coleção com 9 objetos. O símbolo aqui está. E finalmente a coleção com 10 objetos é aonde nós queremos chegar. É aonde nós queremos chegar nesse. Está aqui essa coleção com 10 objetos. E o símbolo é esse, o 1 e o 0.
Bem, escrever os números, se a criança já tiver, alguma criança já tiver interesse em escrever, além de ver o símbolo, né, que é esse que nós, símbolo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, acho que é hora, então, ensinar a criança, né, colocar aí três linhas paralelas, tá, como aqui está. E se ela tiver já interesse, mostrar para ela como é que se escreve o número 1. Uma barra vertical, uma barra inclinada. E nós estamos mostrando aqui, tem um escrito e outros pontilhados. Pode ser dois pontilhados, três, quatro, cinco, até que ela consiga treinar isso direitinho. Está aí a representação do 2, do 3, do 4, do 5, do 6, né? Como é que se desenha o número 6? Vem aqui, fecha aqui embaixo, e faz uma curva suave, depois faz uma curva como se fosse uma bola. Então mostra para ela direitinho como é que se constrói, e depois deixa o pontilhado para ela seguir esses caminhos, não é isso? Pois está aí também a representação do 7, está a representação do 8, o 9, né? Como é que se constrói o 9? Primeiro faz essa circunferência aqui em cima e depois puxa, forma de construir o 9, né? Mas primeiro essa, depois puxa o 10 é o 1 e o 0. Eu coloquei até ele aqui à parte, tá? Como é que se constrói o 10? Bem, essa, dependendo do interesse da criança, se ela já alguma aí já quiser aprender a escrever os números de 1 a 10, aí está, né? Apresentar coleção de objetos e pedir o número. Aqui agora, para ver se a criança já fixou, né? Estou colocando aqui um triângulo colorido, amarelo. Aí nas cartolinas tem os números escritos de 1 a 10, tá? Então vamos deixar isso aí, isso já pronto e construído, tá? Meu sistema de escrita aqui hoje está um pouquinho rebelde, tá, gente? Ver se no próximo eu já consigo corrigir isso, tá? Então é para apresentar essa coleção com essa quantidade de objetos, deixar de lado, ou seja, pode estar alinhado, tá, ao lado os números 1, 2, 3 até o número 10, tá? Você deixa aí de lado para a criança poder escolher, tá, o 1, 2, o 3 e até o 10, tá? Mostra essa coleção para ela e pergunta quantos objetos tem nessa coleção. Então ela deve escolher o 1. Mostra essa coleção agora, essa nova coleção que aqui está. Essa. Pede para a criança qual é o número. Ela deve escolher aqui agora o número 4. 2, 4, 6, 7. Mostra essa coleção para a criança. Ela deve escolher o 7. Mostra essa coleção. Ela deve escolher o 2. Ou seja, estamos usando diferentes objetos, figuras planas com cores diferentes. Coleção de limões. 3, 6, 9. Aqui ela deve escolher então o número 9. Corações. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. A criança deve escolher aqui, então, para essa coleção, o número 10. Ou seja, estamos associando o número de objetos na coleção com o símbolo numérico, com o símbolo que representa o número 10. Então, essa é a ideia que eu gostaria de passar aqui para vocês, para que conjuntamente a gente possa ajudar a criança a memorizar, compreender, ter segurança nesse tipo de trabalho que nós colocamos aqui no título, né?
que é o que apresentar os números de 1 a 10 e também contar de 1 até 10, ou seja, associar a quantidade de objetos em uma determinada coleção com o símbolo do número que representa essa quantidade. Então, essa aí é a ideia e espero que tenham sucesso. Vejam vocês num próximo encontro. Um abraço.